Cabra tua gatona. Eu te dou ali mesmo. Respeita, vagabundo. Ei, Josias, filma aqui, Josias. Vereador, vereador aqui, ó. Vereador aqui querendo agredir. Aquela senhora empurrou a deputada em cima de mim. Nunca, respeite. Nem parece que é crente, nem parece que é crente. Nem parece que é crente. Ficar armando aí a deputada ali fingida. Fingida, nunca toquei nela. Eu tava entrevistando aqui. Tava entrevistando aqui o deputado. Grava tudo aí. Grava tudo aí.